Hoje estou ansiosa para ver se tem alguma coisa. Ih, já tá até aberto ali a porta. Sinal de que passou alguém, deixa eu ver. Vou descer para dar uma olhadinha. Gente, não é que tem coisa aqui? Olha só. Será que tem alguma coisa aqui no dumpster da Ulta hoje? Faz tempo que eu não venho, hein? Meu Deus, olha só. Gente do céu, quanta maquiagem tem aqui de novo. Eu não acredito. Oi, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Eu quero começar o vídeo agradecendo a todos vocês que têm assistido nossos vídeos de stories. Muito obrigada pelo carinho, pelo apoio de vocês. Eu sei que já são muitos vídeos, mas ainda teremos mais um storage ainda, né? Que falta o terceiro. Então, eu tô fazendo esse videozinho para dar uma quebrada, para não ser muita sequência só vídeo de storage para vocês. E também para dizer para vocês, porque muitos estão me perguntando sobre a casa nova, sobre a mudança. Pessoal, tivemos um problema com a casa nova que íamos nos mudar, por questão de espaço. Não deu certo, infelizmente, mas já temos para onde ir, já sabemos onde vamos nos mudar. E logo eu prometo que talvez até o final da semana já teremos vídeos e eu vou explicar direitinho para vocês o que aconteceu. Bem legal, vou fazer um vídeo sobre o diário da mudança. Então, fiquem tranquilos que sim, teremos vídeo de mudança. Vou mostrar para vocês a casa nova, vou mostrar decorando a casa, vou mostrar tudinho para vocês nos mínimos detalhes, do jeito que vocês gostam, tá bom? Então, não se preocupem que logo teremos esse vídeo. E por isso, para não ficar sem vídeo e para quebrar um pouquinho só os vídeos de stories, eu resolvi sair aqui pela vizinhança para gravar um videozinho, ver se encontramos algumas coisas legais para mostrar para vocês. Nos lixos, né, dos americanos. O que será que tem no lixo dos americanos? O que será que tem de valor? O que será que tem de bom? Será que tem coisa que dá para aproveitar? Será que tem coisa que dá para levar para doar? Então, fiquem ligadinhos que eu vou mostrar tudo para vocês. E mais uma vez, obrigada pelo carinho, pela preocupação de sempre estar perguntando sobre a casa nova, sobre a minha família. Olha, vocês são os melhores. Muito obrigada pelo carinho. Olha só o tempo como que tá. Eu acho que a gente vai ter que gravar rapidinho porque vai vir uma chuva. Tá super escuro e o pior é que a gente tá indo de encontro com ela. Mas com certeza eu vou voltar com o vídeo gravado para vocês. Olha, que nuvem, dá até medo. Pessoal, demos uma volta em vários condomínios e hoje, incrivelmente, foi o único dia que eu saí e estou voltando de mãos vazias. Eu não sei se é por causa do tempo, que choveu muito, enfim, não sei. Mas, para não ficar sem vídeo, o que que eu vou fazer? Estou indo nos dumpsters das lojas para ver se tem alguma coisa. Eu não desisto tão fácil. Agora já são 6h30, tá começando a escurecer mais. E também quero avisar vocês que no próximo domingo, dia 4 de outubro, teremos duas lives aqui no canal. Teremos a live em agradecimento aos 200 mil inscritos. Gente, por fim, eu vou fazer essa live. E também teremos a live em agradecimento a vocês por ter nos acompanhado aí na batalha dos looks das youtubers. Pois então, teremos duas lives. Fiquem ligadinhos que vai ser no próximo domingo, tá bom? Tô chegando aqui já no nossos dumpster. Tomara que tenha alguma coisa, gente. Tô muito ansiosa. Faz dias que eu não venho. Não tenho tido tempo, mas hoje estou ansiosa para ver se tem alguma coisa. Ih, já tá até aberto ali a porta. Sinal de que passou alguém, deixa eu ver. Vou descer para dar uma olhadinha. Gente, não é que tem coisa aqui? Olha só. Olha isso aqui. Isso daqui eu acho que é um organizador. Ah, é um negócio para colocar o pão. Ó, e tá faltando um parafusinho aqui, dá para consertar, ó. Tá novinho, vou levar esse daqui. Tem mais coisa, olha. Isso aqui para fazer decoração agora de outono. Isso aqui é coisa tipo pau de erva, sabe? De árvore. Para fazer decoração, para colocar nas plantas também vou levar. Olha isso, quanta coisa para decorar. Ó, isso que tá aqui são esses barbantinhos para fazer flores. Esse aqui tá arrebentado já. Mas esses daqui tão bons, ó. Ah, é só abrir, acho. Olha, que lindo!
Que lindo está aqui! Isso aqui o que é? Isso aqui eu não sei o que é. Vou ver em casa o que é isso. Isso daqui eu vou levar. Gente, uma moldura. Tá boa, só que ela tá descolada aqui, vocês estão vendo? Talvez dê para aproveitar. Gente, desculpem o barulho, que a gente tá do lado da rodovia. Olha só o que eu encontrei aqui. Isso daqui eu acho que é carimbo, né? É, ó. É carimbo. Deve ter mais coisa. Ai, aqui, ó. Gente, olha aqui, tem um saco, ó. Tem coisas. Com velinhas. Será que acende? A velinha acende, olha só. Será que dá pra ver na câmera? Olha, ela... Presta atenção na chama, gente, ó. Ela acende, que bonitinha. São várias velinhas. Será que o que é? Deixa eu ver. Um colar. Vou levar pra ver. Tem aqui uma vela. Isso aqui que é? Um enfeite, ó. Um enfeite pra Halloween. Isso aqui. Um outro negócio. Vamos ver. Deixa eu ver o que é isso. Massinha de modelar, mas tá aberta já. Então eu vou jogar fora. Então aqui. É isso. Aqui dentro, gente, ó, tem mais coisa, ó. Olha uma abóbora. Olha que linda essa abóbora. Pra decorar agora no Halloween. Tem mais coisa aqui ainda, ó. Mais uma velinha. Deixa eu pegar lá no fundo. Ó, mais velinha. Isso aqui o que que é? Olha, ah, isso daqui, ó. É as flores, ó. Pra decorar, gente. Tem mais. Tá molhado ali. Esses daqui estão estragados. Ah! Que susto! Que susto! Gente, que água! Para de estar molhando tudo minha coisa. Bom, gente, tinha muita água ali. Levei um baita susto. Vamos ver se tem mais coisa por aqui. Deixa eu ver. Não, aqui desse aqui não tem mais nada. Vou ali do outro lado. Aqui não tem mais nada. Nesse não tem mais nada, só me molhei toda nesse dumpster. E agora eu vou para um próximo dumpster, ver se a gente encontra alguma coisa. Bora lá? Já coloquei as coisas aqui dentro. Será que tem alguma coisa aqui no dumpster da Ulta hoje? Faz tempo que eu não venho, hein? Meu Deus, olha só. Gente do céu, quanta maquiagem tem aqui de novo. Eu não acredito. Olha isso aqui. Será que tem alguma coisa que dá pra aproveitar? Olha, tem... Ah, mas aqui tá muito quebrado. Ali tem mais umas coisas. Eu vou ver o que, que dá pra aproveitar aqui. Deixa eu colocar minha luva e já vou mostrar pra vocês. Nossa, é muito cheiroso esse dumpster. Vocês não têm noção do cheirinho bom que é aqui dentro. Bom, gente, coloquei minha luva já. E aqui vocês podem ver que tem coisa. Ah, mas olha que judiação. Tá rasgado. Tá rasgado, então não dá pra aproveitar.
Outra paleta, essa tá bem, bem quebradinha. Olha. Nossa, olha, esses pós são muito bons, mas tá muito quebrado. Eu acho que hoje não tem nada pra aproveitar aqui, ó, gente, ó. Tá tudo muito quebrado, ó. Sabe o que eu tô achando? Que eles viram aquele vídeo que eu fiz, que eu encontrei todas as coisas boas. E agora eles destruíram tudinho, tudinho, tudinho. Deixa eu ver se esse aqui tem alguma coisa. Ou será que eles quebraram também? Peraí. Nossa, olha só, quebraram tudo. Tudo, tudo, tudo. Ó, esse aqui. Nossa, não dá pra aproveitar nada. Nada. Talvez esse aqui. No fundo, ó, gente, tem mais coisa. Mas ali tem uns que estão fechados, ó. Eu acho. Gente, olha, aqui tem dois que estão fechadinhos. Então, esses dois aqui eu vou levar, olha, porque estão lacrados. É a cor de pele da minha amiga, que ele é um pouquinho mais escurinho, que é pra pele morena. Eu acho que tem até mais um ali, ó. Gente, hoje eu não vou poder entrar, olha, porque eu tô de chinelo. Tô de chinelão. Então eu vou ficar aqui igual uma macaca tentando pegar as coisas. Porque, olha, já consegui pegar algumas coisinhas pra mostrar pra vocês. Vou tentar pegar esse aqui, ó. Ó a manobra, gente. Então deixa o seu like aí, porque eu me viro nos 30 pra encontrar as coisas. Olha isso aqui, olha, aqui tem uma... Aqui tem uma coisa... Olha, essa aqui tá inteira, ó. Tá inteirinha. Gente do céu, acho que tem mais coisa ali. Gente, olha só, o que mais a gente tá conseguindo aqui no dumpster da Luta, mais um display. Eu acho que tem mais coisa perdida ali, ó. O que eles destruíram, eles deixaram nessa caixa. E o que não estava destruído, eles jogaram solto aí dentro. Olha lá o quanto de pincel que tem aí. Nossa! Gente, olha o tanto de pincel que tem aqui. É só descolar eles. Eles estão bons. Ali tem pincel. Aqui tem os batons, ó. E aonde mais que eu vi? Eu vi mais coisa aqui, peraí. Olha essa paleta. Gente, olha aqui. Tem batom aqui, ó. Fechadinho, ó. Display. Dá pra ver, ó, que é coisa da loja mesmo. Pra vocês não pensarem que eu que compro e jogo aqui no lixo, né, gente? Seria impossível fazer uma coisa dessa, ó. É tudo display da loja. Da loja mesmo. Bom, peguei essa caixinha aqui, ó. Peguei essa caixinha pra colocar as coisas. Eu tirei minha luva que tava bem melequenta já. E vou colocar as coisas aqui na caixinha, ó. Pra levar embora. Ai, não, isso aqui não tem nada. Olha, gente. Então, tudo que a gente conseguiu, tô colocando aqui. Esse daqui tá fechado. Vou tirar os batons aqui também. Vou tirar. Esse daqui não dá pra tirar mesmo, esse aqui, então a gente vai colocar lá pra trás. Eu acho que isso daqui é corretivo, será? Deve ser, né? E eu vou tentar tirar os pincéis. Gente, olha só, aqui mais coisinhas que conseguimos resgatar. Pensa num lixo cheiroso, gente. Pensa numa coisa cheirosa. Olha esse aqui. Será que tem alguma coisa? Vamos ver depois. Olha o pincel, gente. Pincel, lavou com água e sabão. Tá novo, né? Aqui, ó, lacradinho. Eu acho que isso daqui é corretivo. Olha. Esse daqui é iluminador. Esse daqui também tá lacrado com o tape. E esse outro aqui também, ó. Deixa eu ver.
Gente, olha esse daqui, tá novo, tá lacrado. Olha, vocês estão vendo? Não foi usado. Gente, olha o que eu acabei de encontrar aqui. Uma Foreo. Uma daquelas esponjinhas de fazer massagem no rosto. Gente, ela tá funcionando. Ela está funcionando. Tá novinha, funcionando, gente. Isso aqui é só lavar. Isso aqui tá dentro da caixa de maquiagem. Uau, não acredito. E aquela bem... Gente, ó, e aquela bem macia. Só lavar, passar desinfetante. E olha só, a Foreo original. Não sei se dá pra vocês ouvir, ó, mas ela está funcionando. O carregador deve estar ali dentro, porque eu vi um fio. Gente, então eu vou procurar o carregador dela. Gente, olha ali, tem duas paletas aí embaixo. Ai, olha só, gente, essa paleta eles cutucaram pra jogar fora, então essa não vamos aproveitar, fazer o quê? Mas olha, é uma paleta bem linda, né? Que pena. Essa daqui tá com o plástico por cima, ó, vocês estão vendo? Então eu acho que se limpar dá pra aproveitar ela, ó. Deixa eu ver de quem que é. Olha, é essa paleta da Essence Crystal Eyes. E ali, ó, tem mais duas. Essa grande ali, acho que dá pra aproveitar. Essa daqui eles também estragaram. Essa também não dá pra aproveitar. Aquela pequena ali. Então, essa daqui eu vou ver se dá pra aproveitar. Olha aqui, o carregador da Foreo. Tá aqui, ó, o carregador da Foreo. Olha esse saco aqui. Eu vou tirar pra espiar e ver o que, que dá pra aproveitar daqui. Vamos ver. Ai, olha só. É shampoo. Gente, é muito shampoo, mas eles abriram e despejaram fora. Então, não tem nada pra aproveitar aqui, ó. Que pena. Que pena mesmo. Jogaram tudo fora o shampoo. Vamos jogar eles lá de novo. Gente... Olha esse shampoo, custava 69 dólares e eles despejaram e jogaram tudo fora. Que dó. Nossa. Gente, será que essa marca é famosa e eu não conheço? Olha esse daqui, só esse vidrinho aqui, 31 dólares. Vou colocar de novo aqui dentro do dumpster, ó. Pronto. Olha, mais uma paleta. Essa paleta não vai dar pra aproveitar, tá muito feia. Aqui tem outra paleta. Olha, gente, outra paleta também não dá pra aproveitar. Olha esse negócio de sobrancelha. Esse daqui também não dá, já cutucaram muito ele. Então o que eu vou levar vai ser isso daqui. Vou ver se dá pra aproveitar. A Foreo com certeza dá pra aproveitar, gente. Olha, colocamos tudo que tava aqui fora ali dentro do dumpster. Conseguimos. Olha, tirar todos os pincéis. Como eu disse, pincel lavou com água e shampoo, ele tá limpinho, novo pra usar. E aqui as coisas que a gente separou. Bom, pessoal, então esse foi o vídeo. Eu pensando que ia voltar pra casa de mãos vazias, mas como sempre me surpreendi, encontrei muitas coisas, como vocês viram. Só essa Foreo aí valeu super a pena, foi um ótimo achado. Então se você gostou do vídeo, deixe seu like, compartilha com um amigo pra me incentivar a fazer cada vez vídeos melhores pra vocês aqui no canal. Vocês veem que eu me empenho, que eu saio, que eu vou atrás, que eu boto a mão na massa. E então agradeço a vocês pelo carinho de sempre, muito obrigado por assistir. Então até amanhã, se Deus quiser, no próximo vídeo. Tchau!